Beleza. Aqui a gente vai fazer, nosso prato vai ser estrogonofe com arroz branco. Estrogonofe com arroz branco. Vamos precisar de duas panelas. Não tem arroz. Ela pega o arroz. Não tem arroz aí. É o jeito. Unfortunately, não tem arroz. Fica o arroz 5 quilos. Arruma um paninho de chão. Pô, pega o de 1 quilinho, né? 5 quilos eu não tô cozinhando muito. Pega lá, pega meu carro lá. Paulinho, pera aí que vai faltar alguma coisa ali. Ó, aqui ó, cebola. Mas cadê a receita? Não, a receita tá aqui, ó. Mas ó, perguntar pro chat, pode aquilo ali, ó, cebola do lado do rodinho ali, cadê a bactéria ali, ó? Não, mas pode. Tá na casca. Ah, tá na casca, então pode. Ó, azeite, pera, deixa eu ver se tá, como é que tá de azeite. Não, azeite... Ué, também de azeite, pô. Também de azeite, sal tá de boa. Óleo, não sei o que, é vinagre. Picles. Paulinho. A galera tá falando aqui da azeitona sem caroço, hein, velho? Não, não é azeitona, não. Não começa, não. Você aqui é o Champs. Aí, Champs Eliseu. Paulinho, é só um arrozinho, pô. Arroz tem, não. Tá ligado? É só um arrozinho pra ninguém ficar na good. Batatinha palha já peguei da extra fina. Ah, e outra coisa aí. Um refri, pô. É, coquinha. Uma coquinha, 1,5 litro, boa, trincando. Vida. Faz essa good aí pra nós. Ó. Cortou. Loboton. No outro. Vou vir pra cá. Loboton. No outro botão. Beleza. Deu um tapa aqui. Tirou a casca, ó. Isso tem uma facilidade. Eu vou falando as coisas que eu não sou cozinheiro, não, tá ligado? Eu não sou cozinheiro, não. Mas também eu não sou perdido, sacou? Mas também eu não sou perdido. Eu sei fazer alguma coisa ou outra. Agora a gente vai fazer o corte brunese. Vai, Léo, fake. Não é brunese, não. Tem o nome desse corte aqui. Até esqueci como é que corta a cebola, velho. Tá, vamos lá. Vamos lá. Dá no meio. Aí tu vem aqui, ó. Ó, ó. Champ. Deu uma champada? Champ de novo. Champ de novo. Champ de novo. Agora vem aqui, ó. Champ. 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 Agora é só fazer a alegria. Ah! Essa tábua aqui tá uma merda, viu? Essa tábua que eu ganhei de brinde do Outback. Ó, o que que tu vai fazer pra tu não cortar o dedo? Tu faz assim. Bota aqui. Usa o dedo de apoio, ó. Pô, essa tábua aqui tá uma sacanagem, pô. Tá uma falta de respeito, pô. Sem sacanagem. Mas beleza, pelo menos tá saindo cortadinho bem. Eu gosto de cebola pra caramba, mas eu não gosto, por exemplo... Eu comi comida chinesa esses dias, moleque. O cara numa preguiça, a cebola veio cortada em quatro, assim, tá ligado? Eu não gosto, velho. Eu gosto da cebola mais cortadinha mesmo. E com essa faca também ajuda, viu? Não vou mentir pra você, não. Daqui a pouco eu começo a chorar aqui. Pum. Aqui, vou botar mais cebola, porque é pro arroz e pro estrogo. E assim, não precisa economizar, tá ligado? Ó, de novo. Champ lá embaixo. Champ lá embaixo. Champ. Champ. Mais um aqui em cima. Mais um aqui na capinha. Agora. Põe a cebola em pé. Moleque, eu tenho tempo que eu não cozinho, eu tô fazendo só no feeling, pô. Tá ligado? Tacando aquelas granadas que não precisa. Agora tu vem, ó. Com certeza tem jeito melhor de fazer, né? Isso aí não tenha dúvida. Mas se você soubesse o jeito melhor também, você não tava tão interessado aqui, né? Ó, aqui a gente já põe porque a tábua é pequena. Mas tá ficando bonito, velho. Ai, ai. Foi na minha unha a faca.
Beleza. E não pode desperdiçar nada, né? Já dá ali aqui, ó. Contra o desperdício. E aqui a gente vai usar essa cebola. Quanto de cebola? Sei lá, eu botei uma. Um pouco vai pro arroz, bem pouquinho. O resto vai pro estrogo. Ah, não vai ficar muita cebola? Aí o problema é de quem não gostar. O bom de tu cozinhar pra tu é isso, pô. Tu não tem pressão, tá ligado? Eu tô zero pressão aqui. Se ficar bom... Quer dizer, vai ficar bom. Porque tem uma máxima também, velho. Vou falar uma coisa pra vocês. Vai ficar bom. Por que que vai ficar bom? Porque não tem como. Quando você reúne ingredientes bons, muita coisa boa junto, não tem como dar errado, tá ligado? Não tem como dar errado. Pode não ficar... Ai, mas eu comi um estrogonofe lá na Rússia, que na verdade o nome é estrogonofe. E não sei o que, não sei o que. Aí tudo bem, pô. Pode não ficar, tá ligado? Porra, eu escolhi tudo. Mas assim... Mas vai ficar good, rei. Pensa que o estrogonofe que tu comeu muitas vezes... Muitas vezes o estrogonofe que tu comeu... Na real, era aquele estrogonofezão... Que é o padrão, o Zela do Brasil, ketchupzão e tal. E é bom, pô. E é bom, tá ligado? E é bom. Se tu põe um pouquinho a mais de ingrediente mais good, fica melhor ainda, pô. Porque eu vou ficar com a unha fedendo a alho 3 dias agora, tá ligado? Cadê? É só fazer assim. Ó. Opa. Pô, um dente tá a mais, né? Isso aqui tá bom, né? Um dentinho de alho tá um pouquinho a mais, né? Ele é com a cabeça, aliás. Ou não? Alho faz bem, né? E previne vampiro também, pô. Sabe o que que rolava na minha casa, que hoje em dia não rola muito? Aqui em casa, se fosse na minha casa quando era criança, ia ter tipo um negócio com um monte de cabeça de alho aqui, assim, ó. Tipo uma corda. Com um monte de cabeça de alho aqui, tá ligado? Lembra disso? Cara, eu não chorei. Sabe uma parada que eu tinha lido e agora eu prestei atenção que faz sentido? A faca, velho. O corte da faca, meu, é muito bom. Então eu acho que é menos chance de tu chorar do que uma faca meio cega. Que ela esmaga mais, tá ligado? Eu acho que é uma faca bem boazinha. Ela corta a cebola, tu não chora tanto. Tá reservando. Coloca a mão na água corrente sem esfregar que sai o cheiro do alho ou da cebola. Ou dos dois. Pra tirar o cheiro do alho é só passar no café. Também, cara, pra tirar o cheiro do alho é só passar nas... esterco de cavalo também tira, viu? Chorume também tira. Qualquer coisa que tenha outro cheiro, tira. Cara, isso aqui é Alienware, meu irmão. Isso aqui é Alienware. A face da torneira é Alienware. É a prova d'água? É a prova d'água? Não. Mas é Alienware. Porra. Eu pegando caldo quinó de frango. BT, você vai usar caldo quinó? Isso tem muito sódio, isso faz mal pra saúde. Beleza, tamo aqui. Ah, agora tem que pegar esse aqui, ó. Cara, eu vou utilizar até essa ferramenta aqui. A bateria está acabando. Pera aí, deixa eu ligar só. Pra sempre fui acorrentado no seu calcanhar. Meus 20 anos de boy, that's over, baby. Freud explica. Pô, tem que rolar um sonzinho de fundo, né, velho? Vou deixar um sonzinho rolando aqui bem baixinho. Mas não vou gozar de nós, apenas um cigarro. Agora, pô, não vou usar isso aqui, não. Eu vou usar aquele que vocês conhecem bem, ó. De novo uma paixão. Pô, ficou maravilhoso, hein? Ó, vai lá, já. Laia, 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 laia. Olha a chuva caindo lá fora e a casa inteira só pra gente. Beleza. Temos alho e cebola. Tom. Open bar de alho e cebola, Paulinho. Cara, o que eu gosto de fazer é o seguinte, guys. Eu gosto de pegar e selar essa carne. Porém, da frescura, demora demais. Eu vou meter essa carne do jeito que ela tá. Beleza? Então a gente vai começar a fazer aqui.
Aqui, o estrogo, da seguinte forma. Primeiro a gente vai refogar. Pega um azeite, taca na panela, deixa o pau torar, moleque. Mas o pau tem que torar, meu amigo. Tem que estar quente. Ah, mas deixa aquecer ali. Aí o que a gente vai fazer? Deixa eu pegar aqui a... Pô, eu vou usar, Paulinho, porque eu vou usar, sabe pra quê? Não, isso aqui, ó, isso aqui era promoção do Outback, ganhava com pãozinho, tá ligado? Isso aqui eu não vou usar mais isso aqui não, velho, tô mesmo, essa porra. Isso aí eu vou cortar o champignon, rei. Tá, pode usar pra ser. Deixa eu ver, você tá... Ó, o Paulinho, moleque, que ele brotou com a gente, ó. Isso aqui é pra quê? Pra passar o alho? É interessante. Então, que é isso aqui, galera? Desconheço. Ó lá, ó, ó. Falaram aqui que é pro alho. Não sei. Ó, a gente vem refogar esse alinho, Paulinho. Lapada, toma. Olha o cheirinho que vai subir, Paulinho. Toma. E esse aqui fica pro arroz, ó. Esse restinho fica pro arroz. Fica pro arroz, ó. Aqui agora a gente bota imediatamente a cebola pro alho não queimar. Toma. E esse restante aqui é pro arroz também. É isso. Mostra aqui, Paulinho, que coisa linda. Ó, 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 ó. Agora deu vontade de chorar. Ó, esse é o refogado do momento. Aqui no cocô, hein? Eu tô abalado. Ó, o refogado do momento. Aqui tu já vem com esse aqui, ó. Já vem com caldo quinozinho de negócio, de carne. Pra quê? Pra quê? Pra dar um sabor, um turnaround diferente. Ó, faço assim pra ele despedaçar mais fácil. Caralho, agora deu vontade de chorar, velho. A cebola, tudo que ela não... Tudo que ela não chorou. BT chorando aí, galera. Agora, ó, chama no... Opa, opa. Chama aqui. Toma. Agora que vai dar aquele saborzinho, tá ligado, guys? Aqui já pode entrar também o começo do tempero, que é o quê? Já, já. Primeiro eu vou pôr. Ó, você vai caindo na panela, ó. Caindo. Ah. Nunca caiu, né? Beleza. Tá no jeito, né? Tá bem... Bem no jeito. Agora a gente começa, ó. Era pra ter selado antes, BT. É, mas primeiro, ficou abalado que a boca do meu fogão aqui, ela não tem potência. Tem que selar de pouquinho em pouquinho a carne. Demora muito. Então, vai assim mesmo. Vai assim mesmo. Vai ficar bom. É a reação de Maillard, né? Conhece, Paulinho, Maillard? Pio, explica aí. O que é isso aí? Cara, é a reação de Maillard. Jogou aqui, ó. Não. É... Não pode não. Como é que chama? Ação de Maillard é o... Ó, enquanto tá ali... A selagem? Enquanto tá ali, ó, o que que eu faço, ó? Eu já misturo esse alho aqui, ó. Já misturo aqui pra ficar com o negócio livre. Eu, com esse negócio livre, eu já adianto aqui, ó. Mas não tem que ficar mexendo a carne pra ela, sei lá, endurecer não, quando é picada? Não, então, por que que eu não tô mexendo? Justamente pra ela... Tentar um pouquinho fritar ela, tá ligado? Em vez de cozinhar ela. Então vou deixar ela... Resumindo, selar. Deixar ela. Não, é que eu não sei se é verdade, mas eu vou falar que quando é a carne picada, você tem que ficar mexendo justamente pra ela selar, pra não... Não sei se é verdade, né? O chat vai saber melhor. Né? Quem? O chat, né? Posso nem pensar em botar essa faca aqui, ó. Pode aqui, é força bruta. Peraí, pô, vai me desmoralizar na frente da minha live? Ué. Peraí, deixa eu abrir aqui, porque aqui na luz tá... Deixa eu abrir aqui, peraí. Ai! Que moleque, consegui, caralho, falei pra tu. Moleque, é porque quando tu tenta botar com isso aqui, a pior coisa, ó, o que pega é o grip da mão, ó. O grip da mão que faz abrir. Porém, tu é daqueles que não gosta de champignon no estrogo? Ah, não gosta. Aí tá é pouco, na real. Tá, véio. É pouco. Tá pouco. Ó, e o champignon é não pode... Ó, ó. É porque é caro também, ó, não dá pra colocar muito, né? Champignon é aqui, é em dois aí, pra você sentir o bicho na gude, tá ligado? Boa. Quem não curte o champignon, tá moscando demais, meu pai. Ah, porra, Paulinho, com a tábua aqui agora é só o ouro, velho. Tá botando ali, ó. Mas o bom da carne, que carne que é essa aí? Moleque, essa carne, é filé mignon. Então nem tem perigo de ficar duro, tá ligado? Então, exatamente, geralmente eu uso o... Eu não sei qual que é que o cara fala lá, acho que é coxão duro que eu falo pro bicho. Qual que é? O coxão duro ou mole? Um dos dois. Porque eu sempre, quando eu vou fazer estrogo, é um dos dois. Aí o bicho já me apresentou lá. Falei, mano, e papai? Agora, tanta carne, baixa a temperatura da panela, tá ligado? Era hora de eu ter um fogão com aquele bocão, Zé Bocão. É verdade. E panela. Já tá panelando na agulha. Então, ó, já estamos prontos aqui. Mas tá no fogão? Tá. A galera tá falando patinho. E o patinho é a carne não, do brasileiro, patinho, tá ligado? Patinho, eu já curto o patinho pra... O patinho eu curto ele pra carne moída. Mas o eu não curto um patinho pra cá. Quer dizer, eu curto também. Um patinho também. Nunca tinha provado um patinho do estrogo, não. Já provei, mas eu nunca comprei. Deve tá bom. Porque o patinho não tem muita gordura. Mas o estrogo vem com a gordura. Vem com a gordura?
Pô, estrogo, você põe creme de leite, um monte de coisa, gordura, velho. Ué, tá economizando. Agora a gente entra com sal, né? Agora que vai colocar. Pera aí que tá, ó. Tá vendo? É aqui que vai errar. E agora eu já vou começar a fazer, ó, o sal. Quanto sal, Beto? Cara, você põe um pouquinho. Que isso? Você põe um pouquinho, suficiente pra tua pressão arterial subir. Quando tu vê que subiu, tu vai passar mal, é que tá bom. É. Beleza, botei um sal. Sempre é interessante você botar um sal que tu saiba, igual agora. Botei, você acha que foi muito, mas não foi. Eu botei um sal que não vai passar. Se faltar, eu completo. Agora a gente vem na coisa que é mais importante ainda, que é isso aqui, ó. Pimenta do reino. Ó, ó, cuidado com essa pimenta aí. Essa pimenta eu não gosto porque eu tô com esse negócio novo. Não. Que isso? Tem muita carne aí. Oxi, tem perna, Padrinho. Entendi. Mostra aqui, Padrinho, como é que tá ficando aqui. Ó. Beleza. Tá vendo? Olha esse molinho aqui no fundo. É ele que a gente quer, ó. É ele. Tá vendo isso aqui, ó? Ó. É isso aqui, ó. É isso que a gente quer, ó. Tá ficando bonito, meu padrinho. Ficando bonito. Aí agora a gente vem como? A gente começa a agregar as coisas. Betei o creme de leite. O creme de leite é a última coisa. O creme de leite você não pode deixar nem ferver. Você desliga o fogo e põe o creme de leite. Pelo menos é assim que minha mãe fazia. Agora eu quero ver. Olha, isso aqui tá... Eu vou jogar fora isso aqui, velho. Isso aqui tá vencido tudo, velho. 10 de 2023, tá good esse. E esse aqui? O resto não dá nem pra ver quando é o vencimento. Esse aqui vai de base. Esse aqui vai de base. Esse aqui eu vou deixar estocado, que eu comprei um a mais, ó. Até 2024. Então tem molho good. Tem estrogo até 2024, garantido. Chama aqui no molho inglês agora, ó. Ó, uma talagada. Ó, molho inglês. Ele dá tipo um azedinho, ó. Ó. Tama. Mais um pouquinho que eu... Tama. Beleza? Molho inglês. Chama... Ué. Aí, mostarda é good. Ué, eu não comprei mostarda, não? Aí, ó. Comprei, moleque. Essa mostarda aqui tá de final, véi. Nada. Olha aqui, ó. Nada, rei. Um de 2023. Nada, mostarda não estraga, não. Mas aqui vai faltar, ó. Aqui, ó. Tá ligado? Como é que tá de sódio esse rango aí? Good. Tá no... Tá no... Tá no... No limite? Porra, aqui dá uma... Ó, ó. A noção, ó. Do... Do cozinheiro. Ó, não pode desperdiçar. Foi a medida, hein, Paulinho? Foi a medida. Eu vou provar esse sal aí, velho. Tô... Calma, meu padrinho. Já você vai provar, vou pedir sua opinião. Ó, tá criando. Ô, mas aqui o que a gente tá fazendo? O que, que a gente tá fazendo, chat? A gente tá trazendo. Vem, vem. Vem, abre lá. Abre lá. Ué. Vem, deixa o sabor entrar, hein? Ah, sim. Deixa o sabor entrar. Logo. A gente tá trazendo o sabor, hein? A gente tá trazendo o sabor. Ó, tá trazendo. Agora entra. O que o papai gosta, que eu já errei, que era pra ter entrado antes. Que é o quê? Que é o que faz tudo isso aqui ficar assim em casa, ó. Ficar no ninho, o tempero, ele fica como se ele estivesse na caminha do bicho. Que é isso aqui, ó. Aí. Ó, uma passatinha. Uma passatinha, velho. Ó. Pô, mas eu gosto de ficar provando o rango enquanto tá fazendo. Já quer provar? Já quer? Tem que pegar essa colher aqui, ó. Primeiro tem que ir. Tá quente, eu, tá quente. Relaxa que eu lavei a mão, tá safe. Nossa, Paulinho. Que temperinho good, meu padrinho. Imagina em cima do arrozinho isso. Tá gostoso mesmo. Agora, ó, ó, ó. Mas sal é mato. Ó. Calma, agora aqui, isso aqui não tem sal. Creme de leite não tem sal. É verdade, verdade. O arroz também, pouquinho pouco sal. Pra... A batata palha. Tem sal pra caralho. Tomba! Logo metade. Eita, bota logo metade sem critério. Isso aqui é pra você entender, velho. Que você, esse rango aqui, ó, tu pode fazer com a tua mina, rei. Na good, na tua casa. Tá ligado? Com o teu brother. É easy, velho. Tu vai fazer um rango. Precisa botar muito, pouco? Você viu que eu nem me liguei com quantidade aqui. Eu fui botando, pô. Agora, por que que eu taco esse passata de tomate? Porque é ela que vai misturar com o creme de leite que vai dar good. Tá ligado? Mentira. Agora eu vou provar, Paulinho. Deu um gostinho de tomate mesmo. Grande. E tá bom. Não vai ficar igual um molho de cachorro quente. Beleza. Agora aqui, o que que eu faço? Fogo baixo. Vou tampar.
Eu aprendi pra que serve tampar esses dias, velho. O tampar, galera. O tampar. Ué. Não era essa aqui também, não. F. Essa aqui. Sei lá. O tampar, galera, é pra quê? Pra você não perder esse molho, ó. Se eu ligar aqui e deixar evaporando, eu vou perder esse molho. Agora, ó. Como é que tá o molho aí? Ó, ó, ó. Como é que tá o molho? Pro chat. Ó. Essa é a cor que tem que ficar? Ó. E posso falar, tem um purezinho de batata ali ainda, de uns 3 dias atrás que eu pedi, que é só esquentar. Dá tá. Pra botar ali no, na hora do almoço. Beleza. Aqui, eu vou deixar ele ali em cima, fogo embaixo, só... Tá ligado aquele barulho da panela? Borbulhando. E agora a gente vem aqui, Paulinho. Arroz. O arroz, a gente vai seguir a regra clássica. Azeitou. Azeitou. Pode aumentar. Olha, o arroz é clássico. É uma de arroz para 2 de água. Eu sempre faço no olho, mas me falaram isso. Foi o Doritos que falou, né? Ué, mas... Ué, só foi descobrir agora? Eu sempre faço no olho, 2 dedinhos a mais ali. É, eu coloco o dobro e um pouquinho a mais. Pra não ficar, não faltar o... Ué, cadê o... Ah, tá aqui. Eu coloco o dobro e um pouquinho a mais, tá ligado? Só que se, for, se a água já estiver quente, aí você coloca... Nossa, tinha que ter botado água pra esquentar, né, velho? Não, mas dá pra fazer dá sim. Pra... Agora vai sim, né? Dá aí o pote do arroz aí. O amor não deu. Bota aí, mesmo pra galera ficar na gruta. Ué. É, que é pra essa quantidade, essa vazia, interessante. Ainda bem que eu me comprei. Porra, uma de arroz, não uma e meia, né? Não vai ficar muito aqui nessa panela? Não, acabou. Eu acho que não, vai. Uma e meia. E aqui, ó. Do filtro aí, né? Senão o chat vai. Eu meto da torneira mesmo, filho. Eu vou botar só porque eu tô fazendo ao vivo. Não, mas a empresa de saneamento, ela. É, filho, essa água é mais limpa do que. Na Suécia é só na torneira, pô. E Brasília é a Suécia brasileira, pô. A verdade é essa, tá ligado? Brasília é a Suécia brasileira, pô. Aí dá só uma refogadinha, né? O que você tá fazendo aqui? Um refogadinho, né, Poli? Na noção? Na noção. Pra ficar soltinho, né? Aí, ó. Então é 3, Poli. Vem mais 2 aí, ó. Pode confiar, ó. 3 e mais um pouquinho. Então é 4. Tô falando. Se não esquentou a água, tem que ser 3. Tem que ser um pouquinho mais que o dobro. Ah, é experiência. Esquentou, né? Experiência. Melhor eu sumir. Aí o chorinho agora, ó. Agora só o choroliro, né? Só o chorinho. Aí, ó. Vai dar bom, tô confiando. Agora tem que pôr o sal, né? Que o arroz sem sal. E agora a gente vai pôr só um tumbico. Porque a comida já vem cheia de tempero aí, ó. Olhinho. Agora deixa só aquele. Tá ligado, Paulinho? Deixa só aqui, ó. Deixa só o meio aberto aqui, ó. Pronto, guys. E ali, enquanto isso, ó. Olha, enquanto isso, é a hora da gente experimentar. Ih! Ó a merda. Ó a merda, velho. Sujou, rei. A parede ali, ó.
Não, galera, o creme de leite é por último, o creme de leite não pode ferver, né? Só se fosse aquele fresco, né? Eu acho. Ah, tu é. A galera tá criticando a higiene aqui, sendo que a cozinha foi toda higienizada com álcool 70. Ou não. Não, limpa depois não, já deu. Isso aqui gruda. Ah, higiene. Meu amigo, eu queria que vocês vissem os restaurantes que vocês comem aí de vez em quando. Como é que é a cozinha? Aqui você tá vendo a cozinha ao vivo, o chefe. Olha aqui, tudo limpo. É a cozinha real, né? Cozinha real, a água passando aqui o tempo todo já, ó. E eu vou dar um toque pra vocês. Cozinhou, é cozinhou e vai lavando, pô. Por quê? Porque tu curte a good depois, tá ligado? Tem o tempo da espera. Depois tu curte a good, não precisa lavar as coisas que tu cozinhou. Só o prato. Só que aí tu pega uma noção também. Como tu cozinhou, tu não vai lavar, tá ligado? Quem cozinha não lava, velho. Se você tiver assim, casal, que eu tô falando, né? Olha, olha a cor desse molho, Paulinho. E olha como ele ganhou. Aí o cara pergunta, cadê o estrogo? Galera, calma. Pra quem entrou agora, a gente tá fazendo um sarapatelzinho aqui, ó. LOL! Original. LOL! Tá parecendo mesmo um sarapazinho, né? Vamos ver. Moleque, olha esse molho. Nesse molho tu vê, ó. Tomate, cebola, alho. Tu consegue ver todos os ingredientes aí. Então é igual o ratatouille. Uma mistura de sabores. Moleque, eu mudo o meu nome se o Davi não chegar na hora que esse rango estiver pronto. Ele falou que já almoçou. Ele chegar, abano ainda o rango. Chegava pra rangar ainda. Daqui a pouco ele tá vindo aí, ó. Look, the rice. Coração fechado. O champignon vem também, pô. Calma, se bem que o champignon já dá pra agregar, boa. Eu nem tava lembrando do champignon, mas dá pra pôr. O champignon não tem que cozinhar, né? Ó, champignonzei. Champignonzei. Ele dá um diferencial, Paulinho. Na beleza do prato, ó. Ó. Nossa. Tirei filé mignon nunca. Peguei gordura, velho. Um pedaço aí? Não vou lavar a mão aqui, peraí. Fora, Ju. Olha o show. Vou fazer logo aqui, né? Que o arroz tá quase pronto, ó. Final feliz. Pra pensar. Que você é um bom rapaz. Meu jeito de viver chega mais. Pronto. Ó, Poli, aqui agora, ó. Tá talagada. Agora a gente mistura aqui, ó. O arroz não pode queimar, não. O arroz, quando tá chegando no finalzinho, você pode desligar que ele cozinha só no vapor. Aí, ó. Aí, ó. Tá ganhando a cor, aí. Vamos provar isso aí? Vamos provar isso aí? Bora, peraí. Deixa eu misturar aqui. Mas e cabe mais, hein? Cabe mais um estudo. Mas por que não tá alaranjado, né? Pra ficar alaranjado. Então, né? Cabe mais creme de leite. Que vai tudo. E aí? Tá com tempero? Tá com bastante tempero. Mas não chegou a passar, tá no limite, tá ligado? Da pimenta do reino. Barra sal. É mesmo, Paulinho? Se colocasse um pouquinho mais de sal, ia passar. Então agora vai ficar bom, porque rolou mais creme de leite, vai suavizar mais. Nossa, Paulinho, olha como tá bonito esse... Cara, tá lindo esse molho. Vamos ver se tá bom. Deixa ligado aí e pega em cima. Mas até comida de chefe às vezes dá problema, pô. Ele tá... Ó. Deixa secar um pouquinho. Beleza. Quer com o champignon tudo? Tudo, tudo. Bom. Muito molho, como tu quer, mas... Não, pensa assim, ó. Cheguei no teu restaurante... Não, não fale mais nada, não fale mais nada. Pronto. Ó, agora eu pego só o molho, ó. Faço assim, ó. Pega a noção. Ó. Ó. Toque do chefe. Faltou arroz, não tá faltando arroz.
Aí aqui, ó, o chefe que é o chefe. Ju, fora! Ó, ó o chefe. Ele limpa a borda do, ué, do prato do cliente, ó. Beleza? Olha aqui, ó. Noção, hein? Vamos ser hipócrita, né? Aí, ó. Olha aí. Olha o teu prato aqui, rei. Ó, a good, rei. Mostra pra galera a good, rei. Guys, cadê o feijão? É que tem um purê que se não comer vai estragar, filho. Tem que comer hoje à noite com esse estrogo. Guys. Sem meme. Quem aí conseguiria fazer um estrogo aí depois de hoje? Que viu fazendo ali. Quem já fez barra conseguiria fazer? É fácil demais, pô. Cara, estrogonofe é um dos rangos mais fáceis. Por quê? Porque o segredo é tu fazer aquele molho ali, ó. Faz o refogado, joga carne, ketchup. Faz um molho ali. Fez um molho, joga um creme de leite pra suavizar esse molho. GG. E é um rango que é good, sacou? Tu fazer um rango pra tua família aí, tua namorada, tua ficante, teu brother. É easy, pô. E é muito good tu comer um rango que tu fez, velho. Tá na rua do good o rango caseiro? Sim. Na rua você não come estrogonofe com esse gostinho de cabelo? Não. É um estrogonofe bem mais simples. Óculos mas... escuros em casa, nego, tá, deve estar questionando isso aí. Não, galera, porque eu esqueci meu óculos de grau no carro e esse óculos escuro é de grau. Pode crer. Tá ligado? E aí se eu tirar esse óculos eu não enxergo nada. Tá explicado. Aí a galera fica mandando aí no chat, quem não tem colírio usa óculos escuros, mas não é o caso não. Tá aí. Paulinho, muita gente fala de tu nos meus stories. Muita gente? Paulinho muito rei. O Rato Feliz esse dia falou, tem que levar o Paulinho pro Major. Paulinho muito rei.